perdendo peso. Tá fraco. Faixa azul, né? Faixa branca, adulto e master, masculino e feminino. Cara, vai lutar aí. Com a Núbia. A Yuriu, ó. Cadê o Ele falou que ia ficar.
Segunda chamada, atletas da categoria absoluto faixa roxa, adulto. Juninho da Silva, academia LTT. Juan Daniel Gonçalves Ferreira, Castro G. Alessandro Souza Sobrinho, Castro G. Da Conceição Rodrigues do Nascimento, Castro G. Vitor Hugo da Silva Serrão, Calagem Castro G. Saúl da Luz Azevedo, Chico Nath. Bruno Silva Carmo, Castro G. Segunda chamada. Gerardo Batalha de Oliveira.